Olá, estamos com você mais um momento e este é o momento de nós abrirmos a Bíblia. Este é o programa Abrindo a Bíblia e hoje vamos abrir numa passagem de Lamentações, as Lamentações do profeta Jeremias, capítulo 2, versículo 19. Fala sobre pessoas, sobre pais, mães que derramam o seu coração, as suas lágrimas, o seu clamor para interceder pelos seus filhos, em intercessão, derramando ali o choro, mas chorando para Deus, intercedendo pela vida dos seus filhos. Vamos falar hoje então sobre isso, mães orando pelos seus filhos, pais também, pagando o preço da intercessão, da oração, do jejum pela vida dos nossos filhos. Eu convido você a estar comigo, estaremos em várias passagens. Mas a principal está nessa passagem de Lamentações, capítulo 2. Eu convido você a estar comigo. Eu sou mãe, eu sei que eu estou falando com muitas pessoas e, claro, muitas mães e muitos pais, pais, né? Pai e mãe, que amam seus filhos e que estão na brecha, né? Naquele lugar ali segurando, sabe, aquele filho, guardando ele nas tuas orações. E é para você hoje a palavra de Deus. Amém? Eu louvo a Deus pela parceria que nós temos com a Nelly Modas e hoje eu estou vestida com uma roupa muito bonita, um vestidinho lindo da Nelly Modas, acessório, anel, tudo mais, Nelly. E você pode visitar a loja dela, está aqui em Manaus. Você pode também ligar para ela e marcar um momento na loja. O telefone dela está na tua tela, 9136-3082. E quero mandar um grande super abraço à nossa amiga, que é parceira desse ministério, mantenedora, não é? Patrocinadora, a nossa amiga Nelly. E agradecer também uma outra patrocinadora, que é a nossa amiga Adriana. A Adriana é proprietária do Centro de Beleza Adriana Oliveira, aqui em Manaus. E o telefone da Adriana está na tua tela. É o 9119-4274. Para você ligar, para você conhecer o trabalho dela, super recomendo. Você vai ficar muito feliz, tá bom? Dê uma conferida, amém? Eu louvo a Deus também pela Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas. Ela é pastoreada pelo nosso pastor, pastor Jonatas Câmara. Uma igreja rumo ao centenário. Uma igreja abençoada, abençoadora. E hoje nós louvamos a Deus por tudo que Ele tem feito. Especificamente nesse ano, agora estamos entrando no ano do centenário e nós louvamos a Deus por isso. Se você quer maiores informações, entre aí no site. O site da Iadan está na tua tela. E você vai ver também que a Iadan é uma igreja forte que tem muitos braços em várias áreas, na área social, na área da educação. E na área da educação tem a Faculdade Boas Novas. E você pode conhecer melhor pelo site que está na tua tela também, não somente os cursos, mas também matrículas e toda a programação, toda a agenda que ela tem, você vai poder verificar através da página ali da Faculdade Boas Novas, tá bom? E também agradecemos pelo Instituto de Educação Boas Novas. E louvamos a Deus por você. Você que é um semeador, que abençoa, que ama Deus e ama a obra e ama Boas Novas. Continue conosco, amém? Nós vamos orar no final desse programa pela tua vida, orar com você e por você, especificamente pelos nossos filhos. Amém? O programa hoje está voltado a mães, a pais que oram, que buscam em Deus solução para a vida dos seus filhos, que estão ali, sabe, cobrindo seus filhos em oração, abençoando eles. E é para isso que nós estamos aqui, para orar com você e para também trazer essa palavra. Amém? Então nós vamos fazer isso hoje e eu convido você a estar comigo, tá bom? Não saia daí. Fique ligado conosco, nós vamos para um breve intervalo, mas vamos voltar rapidinho com você daqui a pouco mais.
Estamos de volta com você nesse momento. Nós vamos falar hoje sobre mães orando pelos seus filhos. Eu sou uma mãe que ora pelos seus filhos. Estou aqui todos os dias, estou no meu lar orando por eles e peço a Deus em todos os momentos, não só em casa não, em todos os momentos a gente está orando: Senhor, livra, Senhor, guarda, Senhor, liberta, Senhor, cura, Senhor, transforma, Senhor, ajuda. E Deus é fiel. Lembra-se, nessa semana nós estamos falando sobre um tema interessante, sobre a fé. Estamos falando também que a nossa fé está em proporção ao nosso conhecimento e a nossa, o conhecimento da palavra, porque é a palavra que gera fé. A fé vem pelo ouvir, o ouvir da palavra. Então, eu preciso estar respaldada nela, crer nela, ler ela, passar tempo na palavra e tê-la dentro do meu coração, porque ela é que vai garantir a minha fé. A minha fé em Deus vem pelo poder da palavra, a fé naquilo que Ele diz. E Ele fala palavras tremendas para nós. Uma delas é o que eu já falo para você no começo desse programa, falando sobre mães, sobre pais que oram pelos seus filhos. Olha o que diz em Efésios, capítulo 3. No versículo 20 fala: ora, aquele que é poderoso para fazer infinitamente mais, acima daquilo que pedimos ou pensamos, conforme o seu poder que opera em nós. Aquele é quem? Deus, que é poderoso. O Deus para quem você está orando, ele é poderoso, é Deus de poder. Poderoso para o quê? Para cumprir, para fazer, para desenvolver na vida do teu filho o milagre que ele precisa. Mas muito mais do que você está pedindo, ou até mesmo pensando, conforme o poder dele. Amém? Fique com essa palavra agora no começo desse programa. Você que está orando, você vai orar com fé. E o que vai gerar mais a tua fé e fortalecê-la mais ainda é a palavra. E olha que versículo lindo da palavra de Deus, escrita por um profeta. O profeta Jeremias é o autor do livro de Lamentações, são as Lamentações do profeta Jeremias. Esse é o nome, né, deste livro aqui. Está aqui, estou com ele aberto aqui, e aqui em Lamentações ele fala o seguinte no versículo, no capítulo 2, no versículo 19, ele fala assim: levantem no meio da noite e clamem, derramem como água o coração diante do Senhor. Levantem as mãos em oração e supliquem por seus filhos, pois desfalecem de fome pelas ruas. Desfalecem pelas ruas, quem sabe drogados, distantes, em vícios, numa mente totalmente longe de Deus. E aqui nessa versão minha, aqui, isso aqui é a versão que é a nova versão transformadora. E aqui na outra versão fala assim: levanta-te, clama de noite, no princípio das vigílias. Né? Não é? Pode ser qualquer horário da noite, mas aqui está falando especificamente no princípio, lá pelas 2, 3 horas da manhã. Derrama como água o coração perante o Senhor, aquele que pode todas as coisas. Levanta a Ele as mãos. Sabe, clama com as mãos: Senhor, pela vida dos teus filhinhos, que desfalecem de fome à entrada de todas as ruas. Isso aqui é uma palavra profética. O profeta, na realidade, é um profeta que escreve, mas é uma lamentação pelos filhos que se foram, pelos filhos que estavam, sabe, longe, distantes de Deus. E hoje, a situação pode parecer a mesma. Pode ser que os teus filhos estejam distantes, não estejam andando no caminho que Deus tem para eles, estão indo fora do plano, porque Deus tem um bom plano para nós e para os nossos filhos. E o próprio Jeremias fala isso no capítulo 29, versículo 11. Deus fala através do profeta: eu sei os bons planos que eu tenho para vocês, são planos de bem e não de mal. Todo plano que Deus tem para a nossa vida não é de mal. É plano de bem. Mas o inimigo vem e ele quer tirar o teu filho daquele bom plano e levar ele para o plano do maligno. O plano, sabe, de destruição.
E hoje você vai orar a Deus, para que Deus venha pegar esse filho e levá-lo de volta ao plano que Deus tem para ele. O plano de vida, o plano de prosperidade, não só material, mas espiritual, na alma, que Deus tem para cada um dos nossos filhos. E aqui ele está dizendo isso, está clamando, está incentivando. Mães, clamem pelos seus filhos. Pais, clamem na noite, no princípio das vigílias, derrame o teu coração como água diante de quem? Do Senhor, e de Deus. Levante a eles, a mãos, né, por eles, as tuas mãos, para a vida dos teus filhinhos que desfalecem. Derrama o teu coração como água. O que significa isso? Essa expressão significa chorar, lamentar, gemer, verter lágrimas pelos teus filhos. Você tem feito isso? É isso que Deus quer. Não é verter lágrimas, chorar e gemer num celular com alguém. Não é gemer, chorar e clamar para uma pessoa que não tem poder nem solução. É chamar para Deus. É clamar. Não é horizontal. É na vertical. Para cima. Olha para cima, de onde vem a tua redenção. A tua redenção vem de Deus. Então olha para Ele. Clame a Ele. Eu gosto de fazer isso. Na sacada do meu apartamento, da minha varanda, ela é grande, vai de um lado para o outro. Eu vou ali andando. Eu vou olhando para Deus nas madrugadas. Eu levanto os meus olhos. De onde me virá o socorro? Vem de Deus. Levanta os teus olhos para Deus. Não olhe na vertical. Meu Deus, o que eu vou fazer? Nem para baixo. E agora? Olhe para Deus. É a primeira coisa que você vai fazer. E clame por Deus. A Bíblia diz também em Jeremias, no capítulo 33, o versículo 2 fala assim. Perdão. Deus usa Jeremias para dizer essa palavra. Clama a mim. Deus está falando, clama. Não é você ficar em espírito orando, é a boca mesmo. Clama, clama a mim. E Deus fala, eu vou te responder. Eu vou te anunciar coisas grandes e ocultas que tu não sabes. Mas tu tens que fazer algo, tu tens que clamar. Então hoje clama pela vida dos seus filhos. E esse aqui, derramar o coração é isso, é chorar, lamentar, sabe, derramar, gemer, rasgue as vestes diante de Deus. Não é diante do vizinho, nem do parente, nem do amigo, mas é diante da face do Senhor. Tem um louvor que diz assim, quem chora para Deus tem resposta. Então chore para Deus. Chore aos pés do Senhor Jesus. Sabe? Agora preste atenção. Deus me orientou uma certa vez, me corrigindo da maneira como eu estava orando. Eu estava orando. Eu oro. Todos os dias eu oro. Eu busco orar sempre. E todas as minhas orações estão os meus filhos, as minhas joias preciosas. João, Paulo e Alessandra. E agora tem mais agregados, né? O Paulo casou com a Raquel, então é Paulo, Raquel e Pedro, meu neto. Alessandra, seu esposo, Iago, e meu neto, Arthur. E o João. Eu oro por eles. Mas aí Deus me mostrou algo, uma falha na minha oração. Eu estava derramando meu coração diante dele pelos meus filhos. Mas Deus falou para mim, tem algo muito forte aí que você está um pouco fraquejando. E eu perguntei, mas que será? Deus falou, fé. Você está orando com um pouco de dúvida no teu coração. Você está orando com um pouco de medo no teu coração. E não é errado ter medo. Mas a gente não pode ceder a ele. Porque quando a gente cede ao medo, a gente começa a duvidar. Quando eu estou orando, estou começando a sentir medo. Ai, estou com medo. Será que Deus está me ouvindo? Já é uma dúvida. Já é uma manifestação da incredulidade. Eu não tenho vergonha de dizer isso não, porque antes de tudo é igual. Estamos aqui um ajudando o outro. E eu vou usar o meu exemplo. Deus falou para mim,
está faltando algo, você está com dúvida. E de vez em quando o Espírito Santo fala isso para mim. Quando eu estou orando, estou numa luta, numa peleja, num jejum, estou aquele dia, e Deus fala, por que que tu duvida? Vem assim na minha mente. Eu falo, ai Senhor, então não podemos duvidar do nosso Deus. Ele é 100% confiável. Ele é 100%, 1000%, zilhões de por cento fiel. Fiel, confiável é o Senhor. Você pode crer e confiar e não duvidar. E Deus me pegou aquela manhã, aquele dia, quando eu estava orando. Ele falou, eu não quero dúvida no teu coração, porque a gente pode ter dúvida. Você pode estar orando por uma causa muito grande. Um filho que está, quem sabe, envolvido numa prostituição, um estilo de vida promíscuo, pervertido, perverso, ínfame. Uma filha também pode estar envolvido, a sua mente está longe, está totalmente embrulhada assim pelos enganos do diabo. Eu vou te contar hoje uma coisa, querida. Você tem que orar pelo teu filho para Deus libertar do engano do diabo na mente dele. Satanás veio para enganar as mentes dos nossos filhos. Enganar eles para pensar que eles podem viver sem Deus, podem viver na sua justiça, no seu ensino, no seu conhecimento, na sua inteligência. Nós todos somos dependentes de Deus. Temos que orar, Senhor, que meu filho possa entender que ele é dependente de Ti, que ele precisa de Ti. Orar que eles sejam puros, santos, entender que prostituição é pecado, adultério é pecado, fornicação é pecado, homossexualismo é pecado, lesbianismo é pecado, vida distante de Deus é pecado. Mas o mundo entra. E o que é o mundo? O mundo é a ideia do diabo, porque o diabo é o príncipe deste mundo. E tudo que está neste mundo está impregnado com as ideias do príncipe, que é o príncipe dele. Então, quando eu falo de mundo, eu estou falando de uma mente maligna, porque o mundo jaz no maligno. Então, para você entender o que eu estou falando. Ah, irmã, fica falando, tira o mundo, Senhor, do coração do meu filho, da minha filha. Sim, é tirar as ideias do maligno, porque ele impregna. Liberalismo. Está tudo bem, não existe pecado, não. Pode fazer. Não, a Bíblia diz que não. Então, nós temos que orar pelos nossos filhos. Pedir a Deus, Deus, tira o mundo do coração do meu filho. O mundo, a ideia do maligno, pervertida, enganosa, que está procurando ditar para ele que aquilo é verdade, que aquilo é normal. Porque o mundo acha normal, mas o que o mundo acha normal para aquele que está em Jesus é anormal. Aquilo que o mundo acha correto, aquele que serve Deus, e quando estou falando de mundo, lembra-se, estou falando da ideia do maligno, que o mundo jaz no maligno, é incorreto, é infiel, é errado, é ínfame. É só você pegar as ideias que estão correndo por aí, de pessoas que, ideologia de gênero, totalmente contra a Bíblia, antibíblico. Deus criou um homem e uma mulher. Deus não criou uma coisa que não tenha sexo definido. Deus é Deus de definição, de coisa certa. É preto, é branco, é cinza, é azul, é amarelo, sabe? É céu, é terra. Tudo tem um nome, tudo tem um propósito. Então, a pessoa tem propósito também. E Deus criou um homem e uma mulher para procriarem filhos. Filhos só nascem de mulher, mas precisam de um homem. A semente, o sêmen, vem do homem. O óvulo está na mulher. Então, você vai orar para o teu filho, para que essa mente do maligno não contamine a cabeça dele. E se tem contaminado, você vai orar para que o Senhor quebre aquele jugo, daquele engano na mente do teu filho. É isso que nós estamos falando hoje, querida. É guerra. Não se acomode muito. Ah, eu vou sentar aqui na rede, embalar. Não faz isso, não. Vai orar. Hoje os dias estão ficando piores, não dá muito tempo de ficar muito tempo. Ah, agora eu vou ficar aqui, ficar horas fazendo nada. Não, não tem mais tempo para isso. Desperta, mãe. Desperta, pai. Ore pelo teu filho. Deus ouve, Deus age quando você ora. Deus age quando você ora. Porque ele fala, eu vou diante de ti. Eu vou quebrar as portas de bronze. Eu vou quebrar os ferrolhos de ferro. Quem faz isso? É Deus. Como? Quando você ora.
Então não se acomode muito não, mamãe. Papai, comece a orar pelos teus filhos. Na calada da noite, pelas madrugadas, Deus tem me despertado. Eu até acordo, eu, às vezes eu acordo morrendo de sono. E quando eu estou morrendo de sono, eu não oro ajoelhada não. Eu oro de pé, porque se eu ajoelhar eu durmo. Eu oro andando, batendo nas coisas, mas eu estou lá. Porque Deus me chama para estar lá, não é porque eu quero não. A minha carne é fraca, mas Ele quer que o meu espírito seja forte. E vale a pena você perder um pouco de sono. Esse dia eu estava numa ministração de uma pastora muito linda, e ela falou assim, ela é filha da irmã Lindalva, pastora Lindalva. E ela falou assim, um abraço para a pastora Lindalva, de um ministério tremendo aqui de Manaus também. E a filha dela falou, olha, às vezes tem que ficar com um pouco de olheira mesmo. Porque vale a pena ficar com uma olheira, porque é pela libertação do teu filho. Vale a pena abrir mão do teu sono um pouco. E Jeremias está falando aqui, na calada da noite, ele não está dizendo aqui de dia, está falando aqui no anoitecer, não. Ele está falando aqui, levantai no princípio das vigílias. Nessa versão aqui, levantai no meio da noite. O que é meio da noite? Madrugada. Levante teu clamor pelos teus filhos. Deus vai lhe ouvir e Deus vai lhe honrar e Deus vai fazer um milagre. Sabe por quê? Porque tem alguém orando e clamando para Deus. Glória a Deus. Aleluia. Fé. Bem, eu estava falando aqui que Deus me corrigiu, falou, Raquel, tu precisa ter mais fé. Um alerta. Um alerta, um perigo. Dúvida é um perigo. Não pode duvidar. Ah, eu estou orando para aquele sobrinho que está naquela vida de prostituição, mas será que Deus vai libertar? Tira o será. Se você está orando para Deus, você tem que ter fé, porque a tua fé vai te dar a vitória. Fé que Ele vai. Deus vai. Ora, aquele que é poderoso para fazer infinitamente mais, ele fala em Lucas 1,37, porque para Deus não haverá impossíveis em todas as suas palavras, suas promessas. Elas garantem a possibilidade. Tudo, Marcos 9,23, tudo é possível ao que crê. Até aquela situação mais maluca é possível. Deus dá vitória para você que crê. Então hoje não deixa ninguém, nem você mesma, nem suas emoções. Cuidado que as emoções elas nos enganam. Eu tenho que deixar minha emoção. Minha emoção está sentindo uma coisa. Pode sentir emoção. Mas a minha fé diz isso. E acabou. A minha fé tem que andar acima das minhas emoções. Ah, a emoção está assim. Deixa a emoção. Pisa nela. Porque a tua fé deve ser mais forte. Oh, glória a Deus. Estou sentindo aqui uma unção de Deus, uma alegria de Deus. Glória a Deus. Glorifique a Deus onde você está. Levanta as mãos e fala, Senhor, muito obrigado, Deus. Muito obrigado, Senhor. Glórias ao teu nome. E Deus nos corrige porque Ele nos ama. Ele me corrigiu, filha. Tu está com dúvida. Eu não vou poder trabalhar no teu milagre e você duvidando do meu poder. Então hoje você vai empreender que na Bíblia você vai se fortalecer. E em Deus você vai se fortalecer para pisar em toda a dúvida, incredulidade e todo o sentimento de medo que essa dúvida vai trazer no teu coração. Porque você pode estar pensando o seguinte, olha o que você pode estar pensando aqui, mas aquele filho está muito perdido, aquele neto, aquele sobrinho está nas drogas, não tem mais jeito, na prostituição, na perversão sexual, ele é homossexual, lésbica, como é que pode ser liberto? Deus liberta. Deus pode. Você está duvidando de Deus? Ah, esse que Deus pode e esse não pode. Que Deus é esse? Que uma coisa Ele pode e outra não pode. Então esse não é o Deus poderoso. O poderoso Deus pode todas as coisas. E é isso que você tem que crer. Pare de duvidar. Pare de colocar Deus numa caixinha. E pare de medir Deus pela tua estatura. Ah, eu posso, então Deus pode. Não. Deus não tem teu tamanho. Deus não é como você. Nós não somos nada como Deus. Fomos criados à semelhança dele porque temos um espírito, temos um intelecto. É nessa semelhança que a gente é criada conforme ele. Espírito, intelecto, né? Nós pensamos, podemos ouvir, sim, nesse sentido.
Agora, em poder, granditude, magnitude, excelência, nós somos pó. Nós tivemos um dia que a gente nasceu, a gente começou um dia. O dia que, né, o esperma do teu pai bateu naquele óvulo da tua mãe, ali você veio concebido. Daquele dia você começou a nascer. Mas Deus nunca teve começo. Deus é Deus. Poderoso. Então, quando você orar para Ele, você vai crer nele. E como é que você pode crer mesmo e com fé na palavra? A palavra gera a tua fé. Porque a palavra diz, se a palavra diz, eu creio. Não creio nas minhas emoções, lembra? A emoção tem que estar debaixo, a minha fé tem que estar mais acima. Fé em Deus move montanhas. Você pode falar, ah, você não pode ser libertado porque está muito endurecido, está complicado, está difícil. Mas Deus aquele dia mostrou meu coração e disse para mim, não duvide daquilo que eu posso fazer em resposta à tua oração. Que palavra! Deus falou isso. Não duvide, Raquel, daquilo que eu posso fazer e quero fazer e tenho todo o poder para fazer em resposta à tua oração. Você não está orando? Então, tu tem que crer. Amém, mãe? Creia. A tua filha, mãe, vai voltar ao Senhor. Deus está falando a minha boca, dizendo, aquela filha que você está duvidando, Deus está honrando a tua oração. Levante pelas madrugadas. Ore por ela, ore por ele. Deus vai trazer de volta. Deus vai agir. Deus já está agindo. Creia. Em nome de Jesus. Deus está falando com a gente aqui, hein? O Espírito Santo está aqui. Isso aqui é tudo dele. Palavra dele, unção dele. Tudo aqui é dele. E você é dele. E o teu filho é dele também. Resgata de volta este filho. Esse filho, essa filha não pertence na mão daquele mundo, não. Que quer levá-lo lá para as drogas, para a imundice, para a prostituição. Você vai resgatá-lo, sabe como? Na oração. Clamando, clamando. O Senhor fala, clama a mim. Clama pelas madrugadas. Clama em todo tempo. Eu vou lhe responder, diz o Senhor. Mas tu tem que clamar. Amém? Sabe, você pode pensar que eu sou meia doida, mas não sou, não. Tem lugares que eu vou, para você ter uma ideia, uma vez eu fui num lugar, eu estava passando por uma grande luta naquele tempo, eu fui levar minha filha para um médico, numa clínica, eu deixei ela lá, eu fui usar o banheiro, o toalete, é muito lindo, espaçoso, um lugar muito lindo, chique. Ali eu me ajoelhei, Senhor, eu estou desesperada, porque eu preciso de uma solução. Eu faço isso em muitos lugares. Eu vou para um lugar, até em lugar de provar roupa, estou lá no shopping, vou olhar aqui mesmo, aqui vou me ajoelhar. Você pode se prostrar de Deus em qualquer lugar. Ai, mas eu estou trabalhando, irmã. Então sai daquela copa que você está trabalhando, naquele lugarzinho que está escondido, se ajoelha lá. Em 2 minutos pode ser, mas Deus vai te honrar. Claro que você vai ajoelhar na tua casa, orar para Deus em casa, orar na igreja. Mas em qualquer lugar que dê aquele desejo de você se ajoelhar diante de Deus, pode ser um lugar público, supermercado, shopping, ajoelha e clame por Deus. Deus vai lhe atender, porque a tua oração é gerada em fé e fé move Deus. E Deus age. E ponto final. Amém? Nós vamos agora para o nosso intervalo. E nós vamos voltar falando sobre uma passagem que está aqui em Tiago, capítulo 1, que vai te ajudar a ser mais forte na tua fé. Porque é isso que nós precisamos para orar para os nossos filhos. Fé. Daqui a pouco mais eu volto com você. De volta com você hoje, orando pelos nossos filhos. Nosso texto base está em Lamentações, capítulo 2, versículo 19, que diz assim para nós. Veja só que tremendo. Levante no meio da noite e clamem, derrame o vosso coração como água diante do Senhor. Levantem as mãos em oração e supliquem pela vida dos teus filhos, pois desfalecem de fome pelas ruas.
Eu quero ler uma passagem para você em Tiago, capítulo 1. O versículo 5 ao 8 diz assim: Se, porém, algum de vós necessita sabedoria, peça sabedoria para Deus, porque Ele dá liberalmente e nada lhe impropera ser-lhe-á concedido. Peça, porém, com fé. Se você pedir algo de Deus, peça com fé, em nada duvidando, pois o que duvida é semelhante a uma onda do mar, que impelida pelo vento, ela vai e volta, fica lá de um lado para o outro, é inconstante. Não suponha este homem que pede assim, desse jeito, sem fé, não suponha que ele vai alcançar do Senhor alguma coisa. Homem de ânimo dobre, inconstante em todos os seus caminhos. Mas Deus está falando, ore com fé. E nesse mesmo livro de Tiago, no capítulo 5, eu li aqui Tiago 1, do versículo 5 ao versículo 8. Mas agora eu vou ler capítulo 5, versículo 16, que diz: Muito pode, é muito forte, muitas coisas conquista. Muito pode, por sua eficácia, a oração do justo. A oração de um homem justo pode muita coisa, tem muito efeito. Então seja justo em Jesus. O que Deus está falando para você hoje? Você está com alguma coisa na tua vida amarrada? Falta de amor, raiva, falta de perdão, ressentimento, ódio? Limpa teu coração. Porque quem ora para Deus tem que estar limpo. Se eu estou intercedendo para a libertação de alguém que eu amo, eu sou o vaso que está falando com Deus para aquela pessoa, para ser liberta. Eu tenho que estar bem com Deus. Deus também falou isso para mim um dia. Eu estava orando na minha sala. Estava ressentida, magoada. Deus falou, conserta teu coração. Tira essa mágoa, para que eu possa lhe atender. Salmo 68 fala isso. Se eu atendesse a maldade do meu coração, o Senhor não ouviria a minha oração. Então limpa teu coração. Fica limpo perante Deus, peça perdão, desamarra, sabe, limpa da raiva, da crítica, do julgar, da inveja, de tudo quanto é coisa que não presta, de todo pecado, para que a tua oração seja eficaz e forte, porque muito forte é a oração do justo, daquele que está perdoado, que está com a vida em dia diante de Deus. Deus vai ouvir, tem efeito no mundo espiritual, sabe, não deixe ninguém e nada te desanimar. Não deixa ninguém desanimar, desencorajar você, porque muitos vão desanimar. O quê? Tu tá orando para aquele menino que não tem jeito mais não. Aquilo ali não tem mais... Não ouça essas palavras. É isso que o diabo quer que você pense. Para Deus tem jeito. Jesus falou isso. Quando ele veio, nem é Jesus que falou isso, foi o profeta Isaías que falou isso de Jesus, que ele não vai esmagar a cana quebrada. Cana quebrada já está quebrada. Ele não vai pegar e falar, ó, agora eu vou jogar tudo fora. Ele vai restaurar o quebrado. Então tem jeito para Deus. E nem aquele pavio que fumega, você fala, acabou, não tem mais vida. Deus dá vida. Uma palavra referente a Jesus, ao ministério dele, citado por Isaías. Então é uma palavra muito forte hoje para você. Deus está falando com você hoje. Para Deus é possível, então não deixa ninguém te desanimar com palavras contrárias. Eu vou dar um exemplo aqui de uma oração que eu fiz em 1992. Nessa época eu estava no Brasil, meu esposo estava longe, lá nos Estados Unidos. E nós queríamos que ele voltasse, ele também queria voltar. Mas ele tinha que vender carro, entregar casa e tantas coisas, estava tudo embaraçando, não conseguia. E tudo dando errado, assim, meu Deus, como é que ele vai voltar? Eu ficava ali impaciente, nervosa, chateada. E um dia eu estava na sala e Deus falou comigo. Estava no escuro, meus filhos estavam dormindo, estavam na casa dos meus pais, estava no Brasil. Eles eram tudo pequenininho. A minha bebê tinha 1 ano e pouco, ia fazer 2. E meus meninos eram tudo pequenos também. E Deus falou assim para mim, se você orasse mais e persistisse em oração, eu faria o milagre muito mais rapidamente. A tua solução viria assim. Mas se tu dispusesses a orar, eu mudaria essa história. E eu falei, uau! Sabe o que eu fiz?
Aquela próxima madrugada, eu acordei madrugada e fui naquela sala e fui clamar a Deus pelo meu dilema, pelo que estava me entristecendo. Era assim, impossível para nós, problema financeiro, problema de tudo quanto é lado. E eu falei: Deus, eu quero de volta, eu quero meu esposo aqui no Brasil, eu quero minha família junto, nós queremos fazer a tua obra aqui, Senhor, restaura, Senhor, abre portas. Eu comecei a orar e clamar. Sabe quando foi isso? Foi lá nos meados de novembro, dezembro, em janeiro, no final de janeiro, meu esposo estava de volta no Brasil. Em 3 meses, menos disso, Deus agiu de uma forma tremenda, gloriosa, milagrosa e nos deu a vitória. Então a gente tem que orar com fé e crendo. Um outro testemunho: tem uma época que eu estava na casa da minha sogra, era julho, eu estava de férias e o meu esposo estava viajando. E ele estava fazendo um trabalho na África com os missionários. E ele falou: eu não consigo sair daqui porque não tem avião, está tudo em greve. Essa linha aérea que vai da África do Sul para o Brasil, está todo mundo em greve, greve, greve. Eu estou preso aqui. Ah, meu Deus. Eu disse: Jesus, e agora? E agora? E o Espírito Santo colocou algo no meu coração, falou para mim assim: ore para que eu mova rapidamente. Ore para que meu agir seja rápido. E eu falei: uau, eu vou orar sim. Senhor, mova rapidamente nessa circunstância. Move, Senhor, de uma maneira assim, como um relâmpago, assim, algo. Isso que Deus falou para mim, eu não entendi na hora. Por que Deus está mandando orar assim? Ora, ora, querido, em questão de horas. Meu esposo liga para mim lá da África: eu não sei o que aconteceu, mas um avião foi liberado aqui. E eu estou nesse avião já e vou vir para o Brasil. Menos de 24 horas ele estava de volta em solo brasileiro. Deus responde orações. Peça a Deus direção como você deve orar pelo teu filho. Senhor, como é que eu devo orar? E o Espírito Santo vai te dar o comando, ele dá. Deus responde. Imagina, você está pedindo para ele: como é que eu devo orar? Ele vai lhe responder, ele vai colocar no teu coração como que você vai orar. E Deus age quando nós oramos de acordo com a vontade dele. E a vontade dele é libertar os nossos filhos. É trazer vitória para a nossa casa e para a nossa família. Glórias a Deus. Eu tenho outros exemplos aqui também, mas vamos falar aqui sobre algo muito tremendo, né? Nós queremos que nossos filhos venham povoar o céu. Eu quero os meus filhos no céu. Eu lembro, sabe, muito forte, no funeral da minha mãe, no enterro dela. Foi uma coisa gloriosa. Minha mãe era uma mulher que viveu para Deus. Então, o enterro dela foi assim, aquela coisa de Deus, tudo de Deus ali. E tinha um telão, que tinha muita gente ali, pessoas de fora. E não tinha mais porque foi rápido. Ela foi enterrada no dia seguinte. Se ficasse mais tempo, teriam vindo mais pessoas. E tinha um telão tocando música de missões, porque minha mãe era uma missionária. E tinham palavras que ela falava em vida, e ela estava falando um depoimento dela. E nós ali assistindo. E uma das palavras da minha mãe foi esta. E até hoje eu lembro dela e eu me emociono. E ela falou: Senhor, eu não importo se meu filho seja um simples, uma pessoa simples, que tem uma renda baixa, que talvez não tenha um trabalho assim, e todo trabalho é digno. Mas pode ser que seja uma pessoa que faça um trabalho efêmero, simples. Não importa, Senhor. Contanto que ele chegue no céu. É esse o meu desejo. É esse o meu desejo. Palavras da minha mãe. Eu sou filha dela, meu irmão é, minha irmã. Uma mãe que tinha olhar para a eternidade. É esse que deve ser o teu olhar hoje, mãe. É importante teu filho fazer faculdade, é importante ele casar, é importante emprego, mas não importante como a vida dele para a eternidade, no céu. Tudo fica em segundo plano, terceiro plano, quarto plano. Mestrado, doutorado, tudo isso. Segundo plano, está lá. Prioridade é chegar no céu. Porque eternidade sem Deus, ela é horrenda. É horrível. O inferno é real
e é terrível, e é para sempre. O céu também é para sempre, mas é uma outra realidade. Eu quero os meus filhos no céu, eu oro todo dia para que eles cheguem lá. Eu tenho que orar, eu quero orar, e oro por outros também, filho de outros, outras pessoas, parentes. Eu sou uma intercessora, não oro só para meus filhos, não. Oro por nações, oro por vidas. Mas eu oro pelos meus filhos também. E eu quero que meus filhos cheguem lá. Eles vão chegar. Em nome de Jesus. Então, olha a prioridade. Olha o que diz 2 Coríntios, 1 Coríntios 15, 19. Se esperamos em Cristo só nesta vida, Jesus é só para agora, para aqui agora. Somos os mais miseráveis de todos os homens, porque Jesus é só para aqui não. Você espera em Jesus e vive para Ele para a eternidade. A vida não se resume só ao que você passa aqui, vive aqui. Uma eternidade aguarda você, uma eternidade aguarda os nossos filhos. Por isso nós temos que viver e preparar nossos filhos para a eternidade. Perseverar, mesmo quando você não vê mudança. Essa é uma outra palavra hoje forte para você que está orando pelos seus filhos. Mas o Joãozinho, a Mariazinha, a Suzana, a Elisabete, a Bruna, o Fernando, o José, o Paulo, não muda, está ali fazendo muita coisa errada, me dando muita dor no meu coração, e está ali naquele estilo de vida. Você não vive por emoções e nem por fatos, você vive pela fé. E fé é verdade. Fatos mudam, fé nunca muda, a palavra nunca muda, você pode ter fé nela, é uma verdade, a verdade nunca muda, a verdade da palavra nunca vai mudar. Então você está orando e falando, mas aquela pessoa, aquele filho está lá daquele jeito, persevera, não deixa de desanimar não, continua orando, Deus na hora dele, no tempo dele vai tirar aquele filho de lá, sabe por quê? Porque tem alguém na brecha com Deus, falando e orando, intercedendo e clamando. Glória a Deus. Então, querida, não deixa nada de desanimar. Nem mesmo aquela pessoa por quem você está orando. A vida dela está toda embrulhada, amarrada, complicada, e às vezes você ora e complica mais. Porque o inimigo está sabendo que você está orando, ele quer aprender mais. Mas tem que ter um momento, querida, que quando você estiver orando, ele vai ter que soltar a mente do teu filho, soltar o intelecto dele, soltar todas as amarras que ele tem, porque Jesus liberta. O poder do sangue de Jesus é o poder que você clama na oração. Jesus, eu clamo o teu sangue sobre meu filho, eu clamo, Senhor, libertação, o teu poder. E na hora certa, Deus virá. Mas você tem que estar na brecha. Amém? Deus cura, Deus restaura. Deus não coloca peso sobre ninguém. Ele coloca o peso da oração, que é um bom peso. Mas Deus cura intelecto, emoções. Deus liberta. E hoje você vai estar orando. Amém? Continuar orando. Tem um hino da harpa que eu amo, que é o 459, que fala assim: de Deus no infirme são as promessas. Falhando tudo, elas não falharão. Oh, glória a Deus. Nós precisamos crer nas promessas do nosso Deus. Mãe, pai, você quer mais fé? A fé vem pelo ouvir da palavra. Está aqui. Se respalde na Bíblia. A Bíblia gera fé. É fé nessa palavra que faz você orar. Porque você crê nela, você tem fé na tua oração em Deus, no Deus dessa palavra. Por isso, alie a tua oração, leitura da palavra. Esteja na palavra. Deus vai te recompensar. Sabe por quê? Porque Deus não vai desistir dos teus filhos. Então, isso é uma dica para você e para mim. Para nós não desistirmos dos nossos filhos. Porque Deus não desiste. E se Deus é por nós, quem será contra nós? Não fique com medo. Seja ousada. Você pode estar pensando, mas aquele filho está tantos anos longe. É o impossível que Deus é especialista. É dessas causas que desafiam Deus que Deus entra. Com providência
e com poder. Eu creio no Deus a quem eu sirvo. Eu estou orando para Ele, crendo e jejuando e adorando Ele. As tuas orações, junto a elas, coloque um jejum. Sim, jejue. Jejue para ver os seus filhos. Eu sempre jejuei pelos meus filhos e vou continuar. Eu sou casada, tenho filho, tenho neto, vou continuar. Pelos meus netos, pelo meu marido, pelo meu esposo, pela minha família. Vale a pena. Amém? Vale a pena. Nós vamos agora para o nosso intervalo. Nós vamos voltar com você em oração, tá bom? Oração que move os céus. Oração intercessória. Lembra-se, mães e pais de joelho, os filhos vão se levantar, porque alguém está pagando o preço. Alguém está orando e jejuando. E Deus está agindo. Deus age quando nós oramos. Amém? Eu volto daqui a pouco mais com você, orando uma oração de concordância com você. Nesse momento, e nós vamos orar. E olha que linda, a Cleonice aqui de Manaus, do bairro de Petrópolis, ela fala, olha, eu peço oração pela salvação e libertação dos meus filhos. Nós vamos orar com você, Cleonice, e você vai orar também, vai continuar. Orar pelo seu esposo também, pela porta de emprego e pela saúde. Que lindo, olha a prioridade dela, libertação, é o correto. Porque Deus vai suprir porta de emprego, saúde, mas o mais importante é a nossa salvação, é a nossa vida com Deus. Buscai primeiro o reino, buscai Deus e as demais coisas Deus vai acrescentar na tua vida, amém? Muito lindo, Cleonice, a gente vai orar com você e pela tua vida e dos teus filhos. Socorro, também tem aqui alguém por quem ela está orando, não é um filho, mas é o sobrinho, o Alex, que fez cirurgia na cabeça de um tumor maligno. Vamos continuar orando pelo Alex, você vai continuar, socorro, para Jesus curar ele e para Jesus fazer uma obra na vida dele, no coração dele. Amém? Vamos orar nesta hora por este jovem. Laura, ela pede oração pela sua mãe e pelas suas irmãs. Pede oração pelos seus filhos. Que Deus venha curá-los e libertá-los dos vícios e trazê-los para Ele, salvação, que nobre. E Deus vai te ouvir, Laura, a gente vai estar orando com você pelos teus filhos. Jeane, ela é sua mãe, Maria de Nazaré, pede oração pela sua saúde, libertação e salvação da sua família. Só Jesus liberta, Jeane, tá bom? E você sabe disso, o sangue dele tem poder, nenhuma outra entidade, amém? É Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito Santo, só em Deus há poder. E Deus, nessa hora, quer tocar na tua mãe, através do sangue de Jesus. Amém? É Jesus que liberta e Jesus que salva. E eu sei que você sabe disso. Um abraço para você, a gente vai estar orando. Francimar, pelo seu casamento, restauração do seu casamento, para o Senhor repreender todas as obras das trevas. E o Senhor repreende, Francimar. Ore e continue orando. Creuza, pela sua saúde. Ayla, pela libertação da sua família, dos seus filhos. Vamos orar, minha irmã, você vai estar orando por eles. E Ana Cláudia, pela vida do seu filho também, para Deus abrir uma porta e por libertação do seu esposo. Neire, por sua vida, pela sua filha, por um problema que ela tem na sua vista. Pai, em nome de Jesus, nós colocamos, Pai, essas vidas nas tuas mãos, crendo no teu poder. Crendo, Senhor, na Tua cura. A Tua palavra diz, Senhor, que pelas Tuas pisaduras nós fomos sarados. Todos que estão enfermos nessa hora, Pai, nós repreendemos em nome de Jesus toda a enfermidade. E para aquele que está cativo por um espírito de engano, por espírito de prostituição, por um espírito de
malignidade, por um espírito do álcool, pelo espírito do fumo, é o espírito do homossexualismo, o espírito do lesbianismo, o espírito maligno de malignidade, um espírito do infame, do perverso. Esse espírito maligno, venha contra ele, Senhor, na mente dos nossos filhos, e liberta os nossos filhos dos vícios, da maldade, da mentira e do engano do diabo na mente deles. Liberta cada um, Senhor. Liberta o que está longe, o que está perto, o que está, Pai, anos nas drogas. Tu tens poder sobre drogas. Só Tu podes libertar um jovem, uma mulher e um homem das drogas, mas Tu liberta, Senhor. Nesta hora não há nada impossível para Ti. Não há um filho que esteja longe demais, caído demais, distante demais, impossível demais. Não há. Porque Tu és, Senhor, o Senhor do impossível, o Deus do impossível. E para Ti não haverá impossíveis em todas as Tuas promessas. Diz a Tua palavra em Gênesis, haverá coisa demasiadamente difícil para mim, diz o Senhor. Para Ti não há coisa difícil demais, Senhor. Por isso nós apresentamos todos esses filhos e essas mães, que elas perseverem, que as emoções não venham a sobressair, mas a fé venha estar acima das emoções. Pai, em nome de Jesus, liberta os filhos das minhas irmãs e irmãos que nesta hora estão orando, que estão clamando, que estão pedindo, que estão agora, Pai, pedindo a solução de Ti. Venha, Pai, libertar em nome de Jesus, em nome de Jesus. Mentes cativas pelo engano do maligno, engano da identidade. Tem pessoa que está se achando que é uma coisa e não é. São filhos gerados para Ti, no ventre dessa mãe. Pai, que toda a identidade do maligno sobre a mente dos nossos filhos, a identidade dele, perversa, caia por terra na autoridade do nome de Jesus. Agora, em nome de Jesus, toda malignidade, toda falsidade ideológica que o inimigo coloca na mente dos filhos, caia por terra. Todo espírito contrário, todo espírito maligno, nós vimos contra Ti, em nome de Jesus. Todo espírito de lesbianismo, homossexualismo, todo espírito de fumo, de vício, de drogas, de bebida, de pornografia, vemos contra Ti, em nome de Jesus, na autoridade do nome de Jesus. Satanás, há poder no sangue de Jesus contra Ti. Solta a mente dos jovens agora, em nome de Jesus. Solta em nome de Jesus. Na autoridade do nome de Jesus. Em nome de Jesus. Há poder no nome de Jesus. Clama, minha irmã. Ore com autoridade. Peça a Deus. A autoridade vem quando você busca a Deus em santidade, oração, jejum. Deus te dá autoridade. A Bíblia diz que em breve você vai, e o Deus da paz, é Ele que vai fazer isso, em breve esmagará a Satanás debaixo dos teus pés. Não é você que vai esmagar, não. É o Deus da paz, mas vai ser colocado debaixo dos teus pés. Creia nesta palavra. Creia no poder de Deus, creia no poder da oração. O poder da oração é só poder porque está o poder de Deus. O poder da oração é o poder de Deus. Então, creia no poder de Deus através da oração. Glória a Deus. Finalizamos, fique na paz e até nosso próximo programa, se Deus quiser.